Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma aula de Quena. Hoje eu vou ensinar para vocês as posições da terceira oitava, a tão temida terceira oitava. Também vou ensinar para vocês a música Mi Câmbio. Quero já incentivar que vocês lembrem de todos os exercícios que fizemos até aqui, os 5 exercícios que já praticamos. Eu sei que tocar as músicas é muito legal, na verdade é a melhor maneira de aprender a tocar o instrumento é tocando as músicas, tocando o repertório, mas os exercícios também são fundamentais para você ter um bom desenvolvimento da técnica, aprimorar a mobilidade nos dedos, relaxamento, a sua respiração, tá? Então não deixe os exercícios para trás, vá fazendo aí e lembrando de todos eles, tá bom? Então vamos lá para nossa aula. Posições da terceira oitava. Na terceira oitava, a gente vai utilizar algumas posições diferentes das usuais para que a gente tenha mais facilidade de realizar essas notas agudas. A gente vai realizar com um sopro bem forte e bem concentrado, e assim como a gente usou na primeira oitava as palavras to e do, e na segunda oitava a palavra tu e du, na terceira a gente vai utilizar as palavras ti e di para dar forma à nossa embocadura, tá? Na nota ré da segunda oitava a gente ainda usa a palavra tu e du, e na nota Mi, a gente vai utilizar a palavra ti e di, beleza? Então vamos experimentar a nota Mi? Lembra que quando você faz o agudo, você deve sempre buscar tocar uma nota aguda, mas o mais macia possível, ou melhor, o menos estridente possível, né? Isso é uma busca constante, a gente conseguir ter um agudo mais piano, né? Com menos intensidade, para que a gente não incomode os ouvintes e consiga manter uma dinâmica regular ao longo da música. Isso é uma busca de muitos anos, eu mesmo busco até hoje, conseguir realizar esses agudos com mais cautela, né? Conseguindo ter um sopro preciso para ter um som piano, realizar na intensidade que eu quero realizar. Eu sei que nesse primeiro momento você vai fazer um agudo, ele pode sair bem estridente, a princípio pode até machucar os ouvidos, mas com o tempo você consegue realizar ele de uma forma mais suave. Para nota Fá sustenido, eu vou ter duas possibilidades de execução. Eu posso fazer ela só com tampando o furo de trás, e eu posso fazer tampando o furo de trás mais esses dois dedos aqui, como se fosse a nota Lá, né? Tirando aqui a nota Mi, Ré e Dó. Que aí dá um som mais suave. Tá? Uma diferença pequena aí entre essas duas formas de fazer em intensidade, mas tem alguma diferença. Em cada quena também vai se comportar de um jeito, dependendo aí da construção e do material da quena também. A nota Sol na terceira oitava você também tem duas formas de fazer. Uma forma mais conhecida, que é como se estivesse tocando a nota Dó, só que levantando aqui o dedo indicador, fica assim. E a outra é você tocando aqui como se estivesse tocando a nota Lá, só que sem usar a mão esquerda. Tá? Qual que é a diferença entre usar uma e outra? Vai muito do seu gosto. Você vai experimentar, ver a forma que você consegue tirar um som com mais facilidade, tá? Mas geralmente essa aqui é mais utilizada, porque na melodia a mão esquerda aqui já está mais perto, né? Se você quiser ir para um Fá, quiser ir depois para um Mi, aqui da nota Sol. É diferente se você tiver aqui com a nota Sol fazendo com a mão direita, né? O movimento é maior, então fazendo com a mão esquerda já é mais interessante. Agora vamos para a nota Lá, que é igual na primeira e segunda oitava, só que você tira aqui o dedo polegar. A nota Si, você vai tocar como se fosse um Mi, e colocando aqui o segundo dedo da mão direita, ou da mão que está mais embaixo aqui na flauta, tocando as notas graves, então fica assim. E a nota Dó, você vai tampar todos os furos e vai levantar os dois dedos médios da mão esquerda e da mão direita, tá? Para tocar a nota Ré, você vai tocar como se fosse a nota Ré na primeira oitava, só que levanta o primeiro dedo aqui, dedo indicador. Você pode também fazer de uma outra forma alternativa, que o som fica um pouco mais baixo, no sentido da afinação, colocando aqui o seu dedo anelar somente e o dedo polegar tampando o Fá sustenido. Tá? Então fica Ré. O som também sai bem mais estridente, tá? A nota Mi, você vai
fazer como se fosse o Mi na primeira oitava, vai colocar o dedo indicador aqui da mão de baixo e aqui no segundo furo você vai tampar metade do furo. Você pode tampar pegando com o lado esquerdo aqui do furo, né? Botando, ao invés de fazer como se fosse um Ré sustenido, né? Você pode colocar ao contrário aqui, deixando a parte do furo aberta aqui em cima. Aqui já vai ficando um pouco mais difícil de fazer, né? Mas você pegando prática, e eu também estou nesse estudo, tá? Tô praticando ainda essa terceira oitava, você consegue fazer até a quarta oitava. Se quiser conferir quem consegue fazer, tem lá no YouTube Checho Quadros, você pode verificar lá. Tem um vídeo, vou deixar o link aí para vocês. Ele consegue fazer até a quarta oitava e aí ele diz que aí por diante você pode conseguir fazer dependendo do seu instrumento, da sua habilidade. Nessa aula de hoje vou me ater a um exercício inicial para você pegar a terceira oitava, que depois você pode utilizar com todas as outras notas da terceira oitava, que é você pegar um conjunto de 3 notas e ficar repetindo em diversas ordens, tá? Nas diversas variações que forem possíveis aí. Então, vou começar aqui com a nota Mi, Fá sustenido, Sol, que vai da segunda oitava para a nota Sol na terceira oitava. Uma outra variação seria ou ainda Sol, Fá, Mi. Ou Mi, Sol, Fá sustenido. Só de você treinar essa sequência dessas 3 notas, você já está treinando o seu sopro mais forte, concentrado. E aí as outras notas, por consequência, né, ficam mais fáceis de realizar. Tanto as da segunda oitava, tanto as mais agudas da terceira oitava, tá? Então espero que você aproveite e fique agora com a música Me Câmbio. Aprenda e toca com backing track e manda lá no grupo pra gente que a gente quer ver como que você tá tocando. Grande abraço, até a próxima aula.